Vamos estudar? Olá, aqui é a professora Vivian Salgado. Estou fazendo vídeos para auxiliar crianças, alunos que querem melhorar na leitura e na escrita, que querem aprender a ler e escrever de forma divertida e legal. Turminha, nós já conhecemos o alfabeto, já sabemos que tem as vogais e as consoantes, e agora nós estamos estudando os sons que essas letras fazem. A princípio, são os sons das vogais. Na aula anterior, fizemos os sons da vogal A. O som que a vogal A faz. Hoje, nós vamos ver a vogal E, que também pode fazer E. Tá bom? Ó, a letra E maiúscula de forma, a letra E minúscula de forma. E maiúscula de mão, E minúscula de mão. São as 4 formas que a letra E aparece, tá bom? Agora, nós vamos ver essa boca aqui, ó. Essa boca é a boca que a gente faz quando fazemos o som dessa vogal. E. Lembra que esse E pode ter o som aberto. É. A boca é a mesma. O que muda é o som que sai. E. É. Ok? Temos aqui embaixo 4 figuras. Todas as figuras estão iniciadas com a letra E. Então, tem o som E. Vamos pronunciar essas palavras? Vamos olhar a figura e falar o nome, imitando esta boquinha que está desenhada aí, tá bom? Essa primeira aqui, ó. O que é essa figura? É uma estrela. Estrela. Presta atenção. Nessa palavra, eu só fiz uma vez essa boca aqui? Ou eu fiz mais de uma? Quantas vezes eu pronunciei o som da letra E, da vogal E? Estrela. São 2 letras E, ó. Estrela. E esse último som, qual foi mesmo que vocês já aprenderam? Do A, não é? Então, a gente já viu que tem 2 letras Es e uma letra A. Não é? Não deu para identificar esse som? Ó, estrela. Tem 3 vogais. Um E, outro E e um A. Vamos para a próxima palavrinha? Que figura é essa daqui? É um elefante. Como? Elefante. Quantos Es vocês escutaram nessa palavra? Vamos contar e olhar para a boquinha de vocês? Vocês podem usar um espelho para ver a boquinha de vocês, tá bom? Ó. Elefante. Essa palavra tem 3 E. Vocês viram uma boca do A aí? Ó. Elefante. Temos 3 letras E e uma letra A nessa palavra. Quando a gente aprende a escutar o som da letra, a gente começa a identificar essas letras nas palavras que nós escutamos. E aí, na hora de escrever, fica fácil. Se eu sei como é o som da letra, sei como é a boquinha dela, eu sei que eu vou usar ela para representar. Vamos para a próxima palavra? Ó, escova. Escova. Quantos E você escutou? Escova. Um E só, não é? E no final, ó, vá. Nós escutamos o A, que aprendemos na aula anterior. Então, a gente já sabe que tem um E e que tem um A. Não é verdade? O próximo desenho, a próxima palavra que nós vamos falar é essa daqui, ó. Uma escada.
Escada. Quais são as vogais que você escutou nessa palavra? Um E. Um A. Mais um A. Então, tem um E e tem dois A. Ok? Qual é a missão de vocês agora? Treina a pronúncia dessas palavras, o som do A e o som do E no espelho. Toda vez que a nossa boca faz A, eu tenho que pôr uma letra A ali. Toda vez que minha boca faz E ou E, eu vou pôr uma letra E, uma vogal E. Então, vocês vão fazer a escrita da forma como vocês acham que é a forma correta da palavra estrela, elefante, escova e escada. Tudo bem? Na próxima aula, nós vamos aprender o som da vogal I. Então, até lá, pessoal. Ó, joinha para pro, escreve lá, tá bom?